Fica, né? Olhando pra cá. Ei, olhando todo mundo. Dá um último tchau. Ah, tchau. Adiós. Cake number two. Please take it, man. Take it. Eu tô mal, já estamos se preparando. Toma um cafezinho pra esquentar. Altitude nossa. É? Tá bom. Já tá uma caminha já. Eu já consegui conversar. Né? Voo, né? Preparado pra embarque, toda a turma. Namastê. Todo mundo animadinho. Altamente moderno. Preparado pra nós. Raríssimo ônibus. Limpíssimo. Especialmente para o nosso amigo Zé. Tem um pneu aqui de reserva. Você é uma amiga, tá chegando mais alguns passageiros. Washroom, if you want to go to the washroom is here. Bem-vindo, entrando no avião. Desesperada, coitada, não tá cabendo. Ela é maior do que o cujo. Ela está sofrendo desesperadamente. Conseguiu chegar! Parabéns! Vai ter problema de povo. Não se preocupe. Como é que é esse timeline? Como é que é esse timeline? Don't worry. Linda até o fim. TV não é melhor pro movimento do que o AV, não? Isso aqui é registro, hein? Caraca. Prioridade de velocidade. Consciously, I count the boats returning from the sea. I count the boats returning from the sea. Fishing boats set out upon the sea. I watch till they sail out of sight. The winter follows soon. I watch them drawn into the night beneath the August moon. No one knows I come here. Some things I don't share. I can't explain the reasons why it moves me close to tears. Or something in the seasons change will find me wandering here. And in my public moments, I hear Valeu, Bela!
that there's a reason why I count the boats returning to the sea. Thank you. Okay, bye. Thank you. Returning to the sea.